Tá, eu não sei como eu comecei esse vídeo. Meio que deu ruim. Zoeira, zoeira, zoeira. Criei esse mapa agora só pra pixelar vocês. Aqui, ó. A cor do macho tá off. Aqui, ó. Oh, quem acreditou, comenta aí. Eu acreditei. Fala, galera. Beleza? Eu sou o Lajota e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, estamos aqui na nossa linda e amada série de Hardcore do Lajota, mano. Estamos aqui, acho que no quinto episódio ou no quarto? Eu vou ver. Estamos hoje no quinto episódio. Então, se tudo der certo, hoje não é file MLG. Enfim, pra quem não tá ligado na série, não tá vendo todos os episódios, cara, você tá ligado. Você tá perdendo muita coisa. Vê se assiste tudo. O link da playlist tá aqui na descrição. Mas, enfim. Ó, no último episódio, a gente foi atrás dessa mesa de encantamentos e melhorar ela ao máximo pra gente tentar pegar um encantamento ou de toque suave ou de fortuna 3. Porém, tipo, nenhum dos dois tá sendo fácil. Então eu pensei o seguinte: em vez de eu ficar só encantando itens com nível 1, ia gastar mó tempo e eu só ia perder XP à toa, por que eu não vou e faço uma farm de XP? Então esse é o nosso objetivo de hoje. Acho que vai ser uma coisa bem da hora e vai ser uma farm de XP fácil e eficiente pra começo de jogo. Então quem tá com uma mapinha hardcore aí também começando, faz essa aqui, confia no Lajota, é boa. Enfim, uma das coisas que a gente vai precisar pra essa farm de XP é lã. Então já vamos sair pegar elas aqui. Então, oi, ovelha, tudo bom? Você pega... Nossa, já veio 3 logo, olha só. Vamos pegar aqui todas as ovelhas. Enquanto isso, eu também queria aproveitar e pedir pra todo mundo: deixa o gostei no vídeo, mano. Queria lembrar que esse mês é o meu aniversário, é o mês Lajota aí. Então, se quiser me deixar um presente de aniversário bem da hora, desce aqui, se inscreve no canal e deixa o gostei, mano. Vai fazer meu dia muito melhor, cara. Você não tem noção. E se você quiser me dar um presente mais da hora ainda, mas só se puder mesmo, vira membro aí, pô. Só desconto. Enfim, tem mais coisa de lã nessa vila? Não lembro. Seria muito bom se tivesse, por causa que daí a gente ia ter mais animais. Cara, eu acho que não tem, na real. Bom, tudo bem, porque com o tempo do vídeo a gente vai pegando mais. Até porque a gente não vai precisar de tantas. E essas duas ovelhas que a gente acabou de cortar já cresceu. Então vamos pegar de novo aqui já. Aí, ó. Essa aqui ainda não. Essa aqui tá de férias. A gente vai precisar, pra fazer isso daqui, ó, a gente vai ter que fazer carpetes. Tapete, né, no caso. E só com essas poucas colhidas. Ô, meu Deus, você tá bom. Então você quer me dar a lã, você dá lã, então. De novo? Nem ferrando, nem... Mayuma, ou já deu, cara? Já deu, né? Alguém já viu isso acontecer no Minecraft? Mano, isso é a primeira vez que acontece comigo. Na moral mesmo, que bagulho bizarro. E pra ser sincero, eu acho que já com essa quantidade pequena de carpete que a gente já pegou nesse pouquíssimo tempo, já deu. Aliás, só eu que percebi, todo vídeo eu falo pelo menos umas 200 vezes, pra ser sincero. Quem já percebeu, comenta aí também. Enfim, ó, um dos itens que a gente vai precisar pra nossa farm de XP, a gente já tem. O próximo é pedra, porém, essa pedra vai ficar muito feia, cara. Essa pedra nova aqui, como que funciona ela? Eu esquento, coloco no cortador de pedra, como que é? O que acontece se esquenta ela? Deixa eu ver. E dá pra fazer a versão 4 dela aqui? Se fizer de novo? Se fizer de novo? Ele vira ardósia. Tá, vamos fazer 4 pedras de ardósia só pra ver como que fica. Ou pra ser mais exato, vamos esquentar ardósia apedregulhada. Nossa, que bagulho feio. Aliás, enquanto ela tá esquentando, galera, eu descobri que nessa versão que eu já tô aqui no Mine, que é 21W13A, já dá pra ter axolote, sei lá, falar esse bagulho aí. E isso é legal, porque se a gente tiver ele, vai ser um bichinho novo. Pô, não sei, só queria comentar mesmo. Enfim, essa pedra aqui, não dá pra fazer nada dela. Cara, pior que essa ladrilhada, ela, quando é pouco bloco, eu acho que o tijolo de pedra é mais legal, mas essa ladrilhada, acho que ela vai dar um grau da hora. Vamos ver dela. Tá, então o que nós temos que fazer é pegar os nossos blocos aqui, né? Nossos ardósia apedregulhada. Pronto. Temos aqui 4 packs de ardósia ladrilhada. Eu acho que não é o suficiente pra ser... Oi, já mandou pra ser sincero, é? Vocês estão vendo? Eu acho que não é a quantidade necessária que a gente vai precisar. Mas é o seguinte, eu vou sair aqui do mapa rapidão, eu vou no mapa super plano pra calcular uma coisa. Calma aí. Pronto, criei um mundo super plano aqui e deu pra deixar bem claro que ele é mapa criativo, já que o chão dele é de bloco do criativo, né? Enfim, beleza. Vamos fazer uma ponte de cálculos, né? 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom, o meu plano é o seguinte: eu vou spawnar um zumbi aqui na altura de, ó, 5, 10, 15, 20 blocos e eu quero ver se ele vai morrer de queda. Tá, vamos testar com 25 blocos de altura. Daí ele morre. Bom, se eu fizer 23 de altura, ó, ele vai cair basicamente, ó, bem de boaça. 23,5, né? E pronto, ele vai morrer com 2 tapas. Porém, se eu fizer 23 blocos de altura liso, será que ele morre com 1? 3 e 1. 2. Não. Tá. Levando isso em conta, já percebi, já pensei. Eu vou fazer uma plataforma com 23 de altura. Então é o seguinte, a nossa mob trap vai ter 23 de altura. Aliás, eu nem expliquei muito bem como a gente vai fazer isso, né? Calma aí. O que é isso? Minecraft, você tá
bem. Eu só troquei de mapa. Cara, esse jogo não faz sentido. Que item será que... Só não entendo mesmo. Versão 9 é tudo bugada mesmo, normal. Enfim, como eu tava querendo dizer pra vocês, vamos afirmar com essa cara bugada aqui. Nosso plano é fazer basicamente uma mob trap. Aquela mob trap simples, rápida e clássica do Minecraft. Na qual a gente vai subir, no caso, nesse caso nosso. 23 de altura, 8 pra cada lado, formando 4 plataformas. As plataformas vão ser envolvidas com trapdoor e água pros mobs cair. E a gente só vem e mata eles pegando XP e itens. Enfim, eu quero fazer ela com esses blocos novos também, porque eu acho que eles são bonitos. E basicamente é isso. Eu acho que todo mundo conhece essa mob trap, mas... Pra quem não conhece, eu vou fazer explicadinho no vídeo pra vocês entenderem. Mas vai ser da hora. E vai ter mais coisa ainda que eu tô pensando. Tá no meio dia, então a gente já tem um certo tempo pra trabalhar com essas coisas. Deixa eu só escolher aonde que eu vou fazer essa mob trap. Bom, uma ideia legal é eu vir aqui e fazer porque é um lago. E pode funcionar bem. Outra ideia é eu literalmente fazer aqui. Porque como eu tô sempre aqui, sempre vai estar gerando mobs. Então, na real, eu acho que vou fazer aqui mesmo. Por causa que eu não pretendo morar aqui. Definitivamente eu não vou morar aqui. Aqui é só meu início de jogo, então não tem por que eu deixar aqui uma área super bonita. É, vamos fazer isso. Então, ó, primeiro passo, a gente bota uma água que espalhe pra todos os lados pra nós não morrer. Bom, a nossa farm vai ser assim, ó. Ela vai ter uma área de 2x2, que é onde os mobs vão cair. Tá, e aqui dos lados que a gente vai começar a puxar o local da matança, né? Pra ser mais, uma palavra mais realista. Pronto. Aqui depois eu vou ter que substituir por slab, então deixa eu já arrumar aqui assim, olha. Ah, e essa farm nossa, eu não vou colocar pra gerar aranha, porque eu acho que não vale a pena, pelo menos no começo do jogo, assim, que a aranha só atrapalha na mob farm. Nossa, esse bloco ficou bonito mesmo, né? Vamos primeiramente colocar uma tocha aqui, pode ser, e uma aqui, só pra não nascer mobs aqui. E agora a gente sobe, então vamos pensar o seguinte, galera. Era 23, né? Então, 1, que é a altura do chão, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Boa, foi! Pula aqui na aula. E agora a gente só tem que subir todos assim. Pronto. Agora fica bem legal. A gente vai ter que esticar 8 para cada lado. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faz isso, é só isso. Daí vem nessa aqui também. 1. Boa. Agora, o resto, a gente vai precisar de mais bloco. Então, nós vamos ter que sair buscar. Então, vamos se matar aqui na água, né? E vamos mimir que tá ficando de noite. E, gente, eu tava pensando aqui, cada vez mais que eu jogo hardcore, mais eu me sinto bem jogando. Não sei como eu posso explicar pra você a sensação. Tipo, é bom jogar hardcore. É bem legal, tipo, porque você dá mais valor pras coisas. Tipo, sei lá, essa laje de pedra aqui, ela é bacanasta, né? Mas se eu morrer, eu perco ela, então ela é importante pra mim, entendeu? Enfim, vamos pegar um pouco de madeira, porque eu quero sair minerar um pouco lá nas camadas baixas pra pegar mais blocos desse. Daí, quem sabe a gente tenha sorte de achar alguns minérios. Enfim, temos fornalha, pedra, couro não vai precisar. Não, vamos deixar couro aqui. Temos madeira, comida pra caramba, tocha e temos até os carpetes. Não, acho que é esquema a gente ir já. Eu só queria reparar essa picareta, mas não acho que tenha como agora. Até dá pra reparar ela, mas eu não sei se vale a pena. Eu vou levar outra picareta de ferro mesmo. Enfim, vamos lá, vamos lá. Ah, eu não sei se eu comentei, mas agora... Ó, ó, a água do L. Eu vou descer uma caverna aqui mesmo, perto de casa, que é mais rápido pra voltar daí. Por que tem luz ali? Eu já vim pra cá. Ah, eu já vim pra cá, porque tô cheio de tocha. Eu acho que eu quase morri aqui, talvez. É, eu já vim pra cá, ó. Tá, é o seguinte. Já que a entrada da caverna é aqui nesse L, de lajota aqui, ó. Lajota. Vamos fazer uma descida aqui. E aqui a gente começa a cavar até a... como fala? Até a bedrock. Eu nem cheguei na bedrock dessa versão aqui ainda, né? Aí, ó. Agora a gente só começa a descer aqui na caverna. Tamo na camada 43. Vai demorar um pouco? Vai, mas vai chegar lá. E agora eu tô, tipo, cavando... pegando umas pedras e voltando, porque eu tô agoniado, que eu tô com medo de morrer. Mas, de cair um creeper, ou sei lá, sabe? Mas daqui a pouco, eu já vou começar a cavar com a picareta de ferro, só pra, tipo, não gastar de diamante à toa, sabe? Tá, aqui eu já considero uma área mais segura e que não vai cair mobs. Então, vamos começar a cavar? E é isso aí. Beleza, vocês viram aí matar a minha lapsezinha, minha minerando, né? Achei vários pedra, que era o que eu queria, né? E eu fiz questão. Falar pra você, gente, não vou mentir, não. Não tava a fim de minerar reto, então passou um tempinho desde aquela hora pra cá. Opa, deixei o mine aberto, fui lá, joguei outro jogo, depois que eu fiz isso. E eu fiz questão de não fechar o Minecraft, porque eu quero que continue bugado as coisas aqui. Enfim, temos mais pedra aqui, então significa que a gente pode começar a terminar de expandir a nossa plataforma. E ela tá ficando legal, olha. E agora o que a gente faz é bem da hora, ó. A gente vem em alguma ponta aqui, pode ser essa aqui, por exemplo, e essa aqui.
aqui, bloco aqui, bloco aqui, bloco aqui e bloco aqui. Tá, aqui a gente vai subir 4 de altura, já aqui vai ser 2. E aí agora a gente vai dando a volta na farm inteira fazendo isso. Cara, e de verdade, esse tipo aqui de mob farm, eu acho que é literalmente o mais útil que você pode fazer no início do seu mapa. E o jeito que eu tô fazendo tá gastando mais tempo ainda. Tá gastando mais tempo ainda só porque eu literalmente quero fazer com os blocos bonitinhos. Daí, ó, eu fiz toda a estrutura com esse bloco aqui de ladrilho. E agora toda essa parte aqui eu vou fazer com esse bloco de tijolo. E se eu não estivesse fazendo assim, ia ser muito mais rápido. Mas, né, é raricuri. Só temos apenas uma vida, então vamos viver ela direito, né? Não vamos fazer os bagulho mal feito, não. Pronto, ó, terminamos aqui essa área e agora é um bagulho bem legal. A gente vem aqui nessa ponta aqui, olha. E a gente conecta com essa outra aqui. E essa área aqui que a gente tá é literalmente a área na qual vai spawnar os mobs. Então vamos pegar aqui, ó, um... E bom, pra gente impedir o spawn de aranhas agora, a gente teria que colocar carpete aqui em tudo. Porém, se eu for colocar carpete em tudo, primeiro que vai inibir vários locais de spawn de mobs, e segundo que vai gastar muito carpete. Então eu só vou colocar alguns aleatórios aqui só pra impedir a maioria das aranhas, não preciso impedir todas. E aí eu consigo impedir um pouquinho em cada plataforma. Não tem problema se nascer uma aranha ou outra, só tem problema se nascer muitas. Porque a aranha, ela vai ficar enrolando pra cair aqui, vai ficar enrolando pra morrer e tudo mais. Vai ser uma chatice. Enfim, eu tô percebendo aqui já que vai faltar pedra, gente. Pronto, mais uma arinha pequena nerfada. E pronto, os nossos blocos eram certinho pra fazer a volta dessa aqui. Agora, o negócio é, a gente tem que pegar um pouquinho mais de pedra pra terminar esse chão, subir toda essa parede, mais 2 blocos de altura e fechar um teto. Bom, eu chuto que pra isso vai pelo menos uns 4 packs de bloco. Então, vamos trabalhar, gente, vamos trabalhar. Vamos lá pegar mais bloco, mas eu acho que eu vou encantar essa pequena de ferro, nem que seja com encantamento básico, só pra, entendeu? E por sinal, eu também vou deixar a água aqui, por causa que daí a gente pode voltar aqui das outras vezes, não tem que ficar fazendo escalada, sei lá, essas coisas. Ah, e tá ficando da hora, é diferente. Ela com esses blocos, né? Isso, só que esse encantamento que tá vindo é tudo ruim, não vou encantar, não. É, eu vou mandar logo mais 2 picaretas e tô de boa, mais fácil. Enfim, bora minerar mais um pouco. Mas antes, deixa eu só mostrar pra vocês como que tá ficando o caminho, porque eu tô dando uma melhorada no nosso mapa. Não sei se nessa mini timelapse que eu fiz o editor acabou mostrando ou não, mas ó, tá. Quando a gente sai de casa, tem essa caverna aqui, não tem? Se a gente descer nela, ó, e descer de novo, tem uma escada, tem o L de lajota, e daí tem outra escada, e aqui acabou virando a nossa mina. Então, tipo, eu iluminei praticamente o caminho todo, é isso, é uma mina pra camada negativa. Eu tô fazendo muita coisa no vídeo de hoje, porém, como é muita coisa que vira timelapse, eu não sei se o vídeo tá ficando grande ou não, isso é um pouco interessante. E aproveita e comenta aqui nesse vídeo se vocês gostam desses vídeos, tipo, que eu faço esses projetos e eu mostro um pouco mais de como que é fazer o projeto. Não só, tipo, exemplo, pega o recurso do baú, faz a timelapse e acabou, tipo. Eu mostro de verdade como que é o negócio, assim. Eu acho que esse que é o rolê do hardcore, tipo. Enfim. E vamos minerar de novo aí. Galera, seguinte. Saí da caverna, minerei, ó, exatos 4 packs. Mas calma, nós já falamos do mob trap. Eu tenho uma coisa mais importante pra falar. Eu vim aqui pra casa por causa que é o seguinte. Eu podia minerar mais. Eu quebrei uma picareta e meia. Eu podia até quebrar essa picareta aqui, mas... Tem que fazer uma coisa. Eu sou muito à toa, gente. Eu sou muito à toa. Eu amo pesquisar sobre Minecraft. Coisa mais legal do mundo pra mim. Homem, tu sai. Me arrependi. Enfim, eu tava pesquisando. E eu lembrei uma coisa. Se nessa versão do Minecraft eles adicionaram a luz dinâmica na tocha, fazendo funcionar essa tocha que ilumina igual no Optifine, por que não tem shader? Fui pesquisar. Eu baixei uma textura que, na teoria, se os gráficos de uma Minecraft estiverem fabuloso, é pra funcionar. Vai funcionar? Não sei, mas eu sou doente. Eu quero testar os bagulho. Ó, tá no fabuloso. Vamos botar 16 chunk, detalhado, todas. Tá tudo ligado. Não vou falar que tá rodando bem, não. Não tá rodando aquelas coisas, não. Mas eu não sei, tipo, o jogo tá mais brilhante, mas eu não diria que tá com shaders. Você tá mexendo a folha? Não. Ó, tipo, ali a montanha, ela tá mais bonita. O jogo tá com uma cor mais clara. Isso a gente não pode falar que não tá. Mas ele não tá com shaders, não. Enfim, gente, pegamos um montão de bloco, né? Vamos fazer aqui, então, mais tijolos pra gente poder terminar a nossa... Ah, não, que dó. Recarregar a textura desbugou nosso capacete, gente. Enfim, vamos lá terminar a nossa mob trap aqui. Nós tem que terminar ela, senão nós vai ficar ruim. E por mais que meu PC seja bem bom, galera, tipo, sem querer me exibir nem nada, claro, tudo isso é graças a vocês e, tipo, só tenho, por causa, pra gravar os vídeos pra vocês, mas, tipo, enfim, mesmo ele sendo bem bom, tá rodando meio lagado, cara. Essa nova versão ainda não tá nem um pouco bem otimizada, não. Tipo, eu tenho que jogar com um pouco chunk, tá ligado? Enfim, vamos terminar essa mob trap logo, vai.
Prontinho. Agora, a nossa mob trap falta poucas coisas. Uma é, tipo, colocar água aqui em tudo, que a água chega até ali das mob sky. E a outra é fazer um teto. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos contar quantos blocos tem daqui até ali. Pelo que eu entendi, é 18. Vamos ver. É, 18. Daí é 18 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá, 288, né? Tá bom. E como a gente tampou 3 fileiras, vai diminuir pra 15, em vez de 18 vezes 16. Então vai ser 15 vezes 16. Falta 240 blocos. Vou pegar esses 240 blocos que falta e daí nós volta, galera. Daí a gente termina essa farm finalmente. Só vou dar uma olhada nos baús. Oi, o villager literalmente roubou meu rebolo. Tá. Eu só vou dar uma última olhada aqui, porque vai que a gente tem os blocos aqui e eu não peguei ainda. Ah, gente, só não tem mesmo. E quer saber? Tá demorando muito pra pegar esses blocos. Vou fazer um bagulho aqui que eu acho que é mais inteligente. Eu vou pegar aqui, olha. Vou vir aqui, esquentar esse ferro aqui. Eu não tenho esse carvão, né? É que eu não minerei carvão, na real. Com 4 carvão eu consigo esquentar tudo que eu tenho. Deixa eu tirar essas carnes aqui, que elas são inúteis no momento. Pronto, vou esquentar todos os meus ferros. Assim eu vou poder fazer uma bigorna. E eu vou encantar essa pequena de diamante agora. E de qualquer coisa, eu posso desencantar e reparar ela depois. Ó, eficiência 2 com 10 níveis. É, pelo que eu vi aqui, não vai valer a pena encantar, não. Vamos só pegar os blocos mesmo e... Isso aí, ser feliz. Aliás, eita merda, tá tudo bugado, né? Eu já quebrei quase 1000 pedras, né? Nossa, tá muito bugado esse Minecraft, mano. Seguinte, então, editor, vou deixar gravando dessa vez aqui, que a outra eu não deixei ficar porque ele era muito lerda, mas tá de boa. Então faz o seguinte, editor, faz uma timelapse da hora aí, bem rapidona, acelera. Ah, aliás, eu tenho um bagulho pra falar com vocês durante a timelapse. Galera, eu acho que eu esqueci de comentar nesse vídeo, mas a gente tá com um esquema aqui no canal bem da hora, que a cada 1000 likes que um vídeo pega, é um bloco. Como assim? Como assim um bloco, LG? Então, pra esse hardcore ficar um pouco mais difícil, eu coloquei um desafio em mim. A gente ia pegar as metas mensais que a gente conseguisse e ia fazer um MLG pra comemorar. Então, se eu morresse no MLG, a gente ia perder o mapa. Mas é o jeito legal e da gente dar mais vida pro hardcore. Porque se eu quiser jogar na calminha, eu não morro nunca. E a série não tem graça, velho. Então eu queria botar um bagulho pra deixar um perigo. Enfim, se você quiser apoiar esse bagulho, é bem da hora. Primeiro, a cada 1000 likes que o vídeo tiver, é um bloco. A cada 1000 inscritos que a gente ganhar, é mais um bloco. Então, ó, se deixando o like e se inscrevendo, você já tá ajudando a gente. E outra, se você quiser ajudar mais ainda, você pode virar membro, sem falar que vai ser um presente de aniversário incrível pra mim. Bom, a editora vai estar colocando aí na tela a tabela de blocos por cada nível de membro. Então, assim fica mais fácil caso você queira virar e dar esse presentão pra mim. Enfim. Nossa, passou rápido o timelapse, né? Bom, vocês viram ali o timelapse? Pegamos broquinho, né? E 2 diamantes ainda, né? A gente deu sorte pra caramba. E ó, como vocês estão ouvindo, tem algum zumbi por aqui tentando atacar a gente. Aí ó, tentou, né, amigo? Você tentou, né? Tadinho zumbi. Ele tentou. Enfim, deixa eu pegar esses 2 carvão que a gente tem e vou ter que fazer 8 tochas com ele pra colocar aqui em cima desse teto essas tochas. Cara, eu vou colocar os blocos aqui por cima, acho que é mais rápido. Sabe o que eu vou fazer, galera? Também? Tava pensando aqui. Ó, vocês estão vendo que eu tô começando a colocar o teto e já tá ficando escuro, né? Eu vou fazer um bagulho. Eu vou ir atrás de pegar todas as trapdoors. Pra quem não tá ligado, o que tem que fazer aqui também é o seguinte. Você tem que botar uma água aqui, nas 4 pontas e colocar trapdoor em tudo. Mas eu vou mostrar pra vocês já. Deixa eu só pegar as madeiras pra trapdoor. E se eu não me engano, a quantidade de madeira utilizada é certinho um pack de trapdoor. Então sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui e fazer mais chique, pegar esse bloco de carvão. Eu vou fazer literalmente 3 machados de ouro e nós vamos pegar todos eles de madeira. Enfim, o tipo de trapdoor que a gente utilizar não vai mudar nada, porque a gente nunca nem vai conseguir entrar lá ver, não vale a pena pra gente. Então, meio que eu só vou pegar as madeiras que eu achar que tá mais fácil. Vou pra lá, porque lá tem cana de açúcar. A gente já colhe as canas aproveitando, né? E é isso. Eu acho que de todos os episódios que a gente gravou até agora, esse acho que é o que tá dando mais trabalho mesmo, mas tá sendo bem legal. Eu tô curtindo pra caramba esse vídeo. É, deu 29 canas, já tá ótimo. 30, deu 30 canas. Na real, como a gente nem vai utilizar agora, eu acho que vou plantar mais. E de qualquer coisa eu só venho e pego ali se precisar. Aí, olha quanta cana vai ter agora pra crescer. Enfim, agora eu vou pegar as árvores aqui e é isso aí. Aí, eu vou pegar as perto aqui de casa. Eu quero que drop a sapling pra eu replantar elas, né? Eu sempre posso vir pegar mais se precisar. Pronto, pegamos 56 madeiras. Vamos ver quanto que isso dá. Se ele der um pack de trapdoor que a gente precisa, já tá de boa. Senão a gente pega mais ali. Ainda tem machado, então tá de boa. E olha que legal, eu aprendi a craftar a bolsa. E a textura dela mudou, ó. Só que eu não tenho couro de coelho. Pronto, um pack de trapdoor. Vamos lá colocar elas e eu acho que já vai dar certo daí. E depois de colocá-las, a gente já vai correndo dormir, porque não pode ficar de noite aqui não.
E foi aqui, ó. Prontinho. Colocamos um pack de trapdoor. Vamos já arrumar água, então? Quer saber? Vamos fazer aqui, que é uma ideia boa. Aí, prontinho. Agora toda a água daqui tá dando certinho nessa área. Vamos terminar o teto agora. Cara, tava pensando aqui, gente. E o barulho desse bloco sendo colocado é muito bonito, né? Tipo, eu sei que é uma coisa muito nada a ver pra se pensar, mas eu achei, sei lá. Eu queria comentar com vocês. Meu Deus do céu, tamo acabando. Que alegria. Faz tanto tempo que a gente começou isso. Comecei a gravar esse vídeo, tipo, era 11 da manhã. Já tá de tarde, tipo, 5 da tarde já. Acabamos. Acabamos. Foi, galera. Foi. Nossa mob trap bonita. Que aqui vai nascer os mob, vai tudo aqui pra cá. Ah, não, faltou botar as tochas no teto. Volta. Chegou, boa. Meu Deus, gente, eu tenho que botar a tocha aqui no teto. Olha, não sei se isso aqui vai ser o suficiente, mas fazer o quê, né? Vai ter que dar. Meu Deus do céu, olha quanto mob tem porta de casa. Pega nós. Pode vir, Creeper, pode vir. Vem todo mundo. Pode tentar. Ó. Vem, Creeper, vem. Pega nós. Vocês não pegam. Ah, mas eu não consigo dormir por causa deles, beleza. Ah, qual mais que falta? Vem cá. Oi, mini zumbi, vem. Boa. Vai dar pra dormir agora? Deu. Beleza. Gente, seguinte. Se tudo der certo, a nossa mob trap está ficando ou está pronta. Eu peguei aqui, ó, também, ó. Não sei se contei pra vocês, mas me dei a liberdade de pegar umas slaps. Colocar elas aqui, né? Bonitinho. E bom, gente, está literalmente tudo feito. Fiz uma área mais ou menos protegida aqui com a cerca. Vou arrumar bonitinho. Meu plano é pegar a pá, cavar todo o chão aqui, olha, e colocar esse bloco aqui, ó. E com o tempo eu vou melhorando ela. Agora, pra mob farm funcionar, eu preciso de duas coisas. Uma, que nasça monstro ali. E a outra é que os monstros caiam só. É bem fácil. E tipo, tudo isso daqui agora vai acontecer automaticamente. Mas enquanto não tá acontecendo, vamos aproveitar e arrumar outras coisas que a gente precisa. Bom, eu sei que pro ponto de vista de algumas pessoas, isso daqui é um desperdício do caramba, mas vai ser necessário fazer um carvão vegetal e com ele eu vou fazer todas aquelas minhas madeiras virarem outro tipo de carvão vegetal, porque com isso eu vou poder fazer várias tochas e iluminar toda a área da nossa farm. E pronto, agora vamos dar uma iluminada de leve na área e nessa caverna de preferência, né? Essa caverna aqui, como ela é muito próxima de onde eu tô, ela é um grande problema porque ela é um local ótimo para os mobs se spawnarem. E a gente não pode ter nada disputando o spawn de mobs da nossa área. Tipo, vocês podem pensar, ah, LG, então por que você não fez no oceano? Não vale a pena, sendo bem sincero. No oceano eu vou estar longe. Aqui eu sempre vou estar perto carregando. Sempre vai ter mais chance de nascer mob. Enfim, tem vários motivos pra eu preferir fazer perto de casa. Agora que eu iluminei tudo, os mobs já vão estar spawnando aqui. Deixa eu apertar um F3 mais G. Aqui são duas chunks, tá bom. Meu plano é o seguinte. Eu vou vir aqui. Vou botar uma tocha aqui bonitona. Uma outra aqui. E eu vou nada mais, nada menos do que fazer uma cápsula totalmente segura pra mim. Eu vou ficar aqui dentro, vou pegar uma Minecraft, vou mudar pra dois chunks, que é o mínimo, e vou reentrar no mapa. Assim vai estar recarregando essa área e eu só tenho que ficar parado esperando os mobs nascer. Então vamos voltar daqui uns 10 minutos, acho que tá bom, né? Ah, e se você tá gostando do vídeo, deixa o gostei pra ajudar o mano na Jota. Sério, muda muito. É lá isso. Gente, acho que é a quarta vez nesse vídeo já que o Minecraft buga, né? Tá levemente bugado essa 1.17. Eu trouxe o Apu pra ver agora, só tô esperando ele poder aqui, gente. Calma aí. Pera aí, que skin é essa? Você virou um cubo de Lego? Não, mano. É minha skin, só tá bugado mesmo. Mano, por que seu Minecraft é tão bugado assim? Mano, véio? É que eu tô na snapshot, cara. Olha isso! Eu jogo snapshot lá tão bugado assim, velho. Cara, é muito legal a minha snapshot. Tipo, de manhã, hoje, minha armadura tinha virado outro item. Eu já te mostro lá no vídeo aqui. Mas, ó, o meu sol já virou a beira, meus itens já bugou, agora eu tô vermelho. Caraca, meu Deus. Bruxa, mas, pô, o que você achou da minha mob farm? Fiz com os blocos novos, olha que legal. Mano, ficou da hora, velho. O legal que você usou os blocos novos é que parece um negócio meio steampunk, eu não sei porquê, velho. Sei lá, então, eu gosto do barulho quando eu coloco eles, ó. Escuta, ó. Ó. Um barulho. Caraca, uau! Gente, não tô mais vermelho, não. Passou um bom tempo. Vou te falar, essa farm é boa? É. É segura? É. Mas é demorada. Ela não é a melhor pra... É, pro início de jogo, ela é muito boa. Mas pra você que tá avançado, não vale a pena. No futuro, eu mostro uma mais roubada. Enfim, tá aqui de noite. Estamos com 32 de XP, um pouquinho. Só precisa nascer mais um tiquito de mob. Ó, vocês que estão aí, ó, vocês têm que sair pra nascer bicho aqui, tá bom? Vão embora. Porque quando a hora que nascer os bichos aqui, a gente vai ficar com 33 de XP e vai ser muito bom. E, cara, sério que tá nascendo tudo aqui fora? Enfim, ó que legal os itens que a gente já dropou até agora. Vocês vão gostar de verdade. Tcharam! Conseguimos um pack e um pouco de osso, que a gente vai usar tudo pra fazer bone meal. Vários arcos que eu deixei, eu reparei um só, vou deixar pra reparar o resto com vocês. Duas cenouras, engraçado. Um peitoral de cota de malha, que da hora, né? E algumas partes de ouro, e por sinal, essa aqui é boa. Que susto. E 33 de XP. Aí,
foi. Tá lá. Enfim, já estamos com 33 de XP. Tô feliz da vida. Vamos mimir. Vamos finalmente pegar os ferros. Fazer a nossa bigorna bonita. Vai ficar aqui por enquanto. Pegar o Loriavanta e reparar a picareta. Vamos pegar lápis lazuli. Vamos lá coletar nossas canas aqui. Mas eu acho que as canas não cresceu porque a gente foi jogando com dois chunks, né? Algumas cresceu. Então tá de boa. É que elas cresceram antes da gente estar jogando com dois chunks, acho. Pegamos as canas aqui que precisava. Vamos conseguir fazer todos os livros. Cara, tá dando certo. Tô feliz. E pior que a mob farm ficou bonitinha aqui. Eu gostei dela. Também fizemos mais 3 estantes. Oh, mano, o bagulho tá fluindo, hein? Oh, não. Essa farm de XP aqui, ó. Fez o bagulho da mão. E agora, tá nível 28, ó. E agora, a única coisa que a gente tem que fazer é encantar a nossa picareta e torcer pra que venha Toque Suave ou Fortuna 3. Vamos lá e... Nossa, que ruim. Tentativa número 2, eficiência 3 e durabilidade 3. É bom, mas não é incrível. Tentativa número 3 agora, durabilidade 3. Ah, precisa de mais 2 níveis. Oi, sou eu de novo. Gera uns mob pra mim. Tá, tive uma ideia. Vou pegar aqueles itens encantados que veio na mob farm. Vou desencantar eles pra ver se dá XP. É, deu um nível. Mas não é necessário, a gente precisa ainda, né? Então, pelo jeito, eu realmente vou ter que farmar mais. Calma aí, então. Vamos farmar mais um nível, assim. Beleza. Sério que não deu? Tem que esperar mais um pouquinho então, gente. Karma. Sabe, gente, tem uma coisa que me deixa triste. Que às vezes, tá vendo esse osso aqui? O mob, em vez de ele cair na água, ele já cai lá de cima da plataforma pra cá. E daí ele morre e eu perco a XP dele. Esse é um momento triste. Ih, falta um pouquinho ainda. Karma que vai. Gente, seguinte. Não aguento mais sofrer, não. Eu vou literalmente chegar aqui. Eu vou encantar. E eu vou deixar o item cair. Seja o que Deus quiser. Nós não vai saber o que quer. Seja o que Deus quiser. Editora, música de suspense. Dá certo. GG. Temos picareta de toque suave, finalmente. E agora a gente pode pegar diamante, qualquer minério com a maior facilidade, minerar sem medo de desperdiçar minério, porque no momento a gente vai ter Fortuna 3. E a nossa mob farm literalmente cumpriu o nosso objetivo e foi um sucesso. Caraca, mano. Felicidade. Enfim, mano, se você gostou desse vídeo, deixa um gostei. Vale lembrar que toda a série tá aqui na descrição pra você assistir o link da playlist. Inscreve no canal se você tá aqui e muito obrigado por me assistir. E é isso, espero ter gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o like. Até amanhã. Falou e... Olá!